Eu quero o Deus do Salmo 46, aquele que diz que ele é meu refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Eu quero é esse comigo. Eu quero Deus do Salmo 23, o Senhor que é o meu pastor e nada me faltará. Eu quero Deus do Salmo 103, versículo 20. O Senhor tem estabelecido o seu trono nos céus e o seu reino domina sobre tudo. Eu quero Deus do Salmo 115, versículo 3. O Senhor está nos céus e faz tudo que lhe apraz. Eu quero Deus do Salmo 99, versículo 1. O Senhor reina, tremam as nações,